vergonha, pessoal. Se vergonhar por essas coisas. Meu Deus, é muito tenso. Psicologia clínica, minhas coisas. Não gosto de negócio de estúdio, não. Pessoas e também ter a alegria de todo ano fazer. Esse barulho a continuar no ar, adquirindo os produtos das edições Shalom. É só você acessar www.edicionshalom.com.br e adquirir vários produtos. Você vai ver. Não, Tô muito nervosa, acabei de falar, não deu pra gravar, porque ao vivo não pode. Eu tô muito nervosa e não deu tempo pra mostrar nada. Eu ia levar close e todo mostrar, mas não deu tempo. E agora vai ter agora conseguir mostrar um pouquinho de bastidores, tirar uma selfie e mostrar pra vocês como os apresentadores fazem. Mesmo que a interseção da célula não foi E é isso. Física, mas é a descrição de ideais. Você não tem mais uma universidade para estudar. Muitas vezes o próprio Voivo não volta da guerra. Os teus sonhos começam a se acabar numa guerra. Sabe que você acordar de manhã e está tudo destruído? Kiara viveu isso. Nesse momento ela se deu conta de uma coisa. Se tudo passa, se tudo as bombas destroem, será que tem alguma coisa que não passa? E aí ela fez a grande descoberta no coração dela. Como alguém que respondesse, sim, tem uma coisa que não passa. Essa coisa é Deus. Aí ela pensou, se Deus é a única coisa que não passa, então eu não vou fazer da minha vida como ideal o estudo, ou o mesmo casamento. Tudo isso faz parte da vida, mas o meu ideal, a partir de hoje, vai ser Deus. E aí ela fez a grande descoberta que Deus é amor. Você imagina, Diego, em meio a uma guerra, uma descoberta que Deus é amor, parece um contrassenso. Mas ali estava nascendo a semente de carisma que Deus queria dar para a humanidade, está dando, que foi o movimento dos populares. Nasce justamente dessa. Pra cima o nosso Fazendo Barulho com mais mistura divina. A gente volta próximo domingo, de 2 às 4 da tarde, aqui na Rede Vida. De nada. Pode dar uma pro blog da Jade. Blog da Jade. Um beijo, blog da Jade. Diego, dá um oi, blog da Jade. Ei, blog da Jade. Se inscreva. Cheguei. Acabou de eu tentei fazer o máximo pra mostrar tudo pra vocês. Tirei uma foto, chamei eles. Mas espero que vocês tenham gostado. Vai em contato, viu? Valeu, Deus abençoe. Tchau! E foi muito rápido, a gente ia mostrar. Eu ia dar mais dicas, mas teve só 2 minutos, então foi muito rápido. Infelizmente não tem na internet, ninguém gravou, mas eu tentei mostrar o máximo pra vocês. Agora vamos pra mim, e se tiver alguma coisa eu mostro pra vocês. Beijo! Gente, a alegria de ligar agora, né? Abrir o Instagram agora e ver vocês. Quantas pessoas estão me adicionando agora, curtindo. Muito obrigada. Para de aparecer. O Dan tá aqui. Te chamo. Gente, vamos falar aqui também já do canal? Fala do A meu gente vai doce. fazer o doce do Dan. Tá comendo Pavê. pavê? Gente, nós temos uma novidade pra vocês. Vocês que agora começar essas novas pessoas também que são vocês que vão se inscrever no canal, que eu sei que vocês estão assistindo. Aqueles que já me assistem há muito tempo. Vamos criar um canal de sobre o Dan mesmo, o que a gente faz no fim de semana, conversando sobre coisas que acontecem nos namoros,
bem legal, de um jeito bem espontâneo, bem nosso. Então quero ver todo mundo assistindo e muito obrigada por quem assistiu o Fazendo Barulho, por quem continua inscrito no canal, curtindo nas redes sociais. Eu vou deixar aqui embaixo agora o Instagram, se você viu Fazendo Barulho, mas não conseguiu o Instagram, tá aqui embaixo e no box de informações. E pronto, gente, muito obrigada para quem começou agora a assistir o canal. Então é isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Já estou em casa, fui pra missa e não teve mais nada demais não. E eu espero que vocês tenham gostado muito. Eu tentei gravar na hora que eu falei, mas em cima da hora, era pra ter mostrado as roupas e tudo, mas não deu certo. Eu tive só 2 minutos pra falar. Muito obrigada pra quem assistiu, muito obrigada pra quem não pôde, mas acompanhou nas redes sociais. Vou colocar de novo pela segunda vez aqui meu Instagram. E não deixe de seguir, porque eu sempre aviso. Fique ligado, se inscreva no canal, você que agora está chegando, que pelo Fazendo Barulho, você descobriu o meu canal. Então se inscreva no canal para receber toda segunda e sexta, em primeira mão, todos os vídeos. Um beijo, Deus abençoe, fique com Deus. Tchau. Que a felicidade está aqui. Eu encontrei o meu lugar e ao seu lado quero sempre estar.